município de Encantado, um produtor implantou o sistema silvipastoril, integrando nogueiras, pecuária e pastagens em uma propriedade com uma vista privilegiada. Uma propriedade abençoada aos pés do Cristo Protetor de Encantado. Nessa área de aproximadamente 6 mil metros quadrados, o produtor Valdir, juntamente com a esposa e o filho, implantou em 2016 o pomar de nogueiras. 5 anos depois, ingressou com o sistema silvipastoril, integrando as nogueiras, pecuária e pastagens. Esse trabalho começou em meados de 2015 com a implantação do pomar de nogueira pecã aqui na propriedade do seu Valdir. As variedades de pecã são a Barton, Imperial, importada e melhorada, né? São variedades adaptadas aqui para a nossa região. Após a implantação do pomar, anualmente a gente tem acompanhado a propriedade do seu Valdir aqui, fazendo análise de solo, análise química e análise física do solo, para poder identificar como é que está, monitorar a fertilidade e poder tomar decisão em relação à adubação de cobertura e manutenção desse pomar. Juntamente aqui com o pomar, a gente está vendo aqui um sistema integrado de produção, um sistema silvipastoril, onde que nós temos o componente pastagem. Aqui nesse caso foi implantado há cerca de 3 anos um híbrido de braquiárias, que permite aí o aumento do suporte de pastagem, né, para o gado. E aí também nós temos o manejo dessa pastagem, né, na entrada, no período de colheita, que é o produtor, ele realiza então a limpeza, a roçada, em meados aí do mês de fevereiro, março, para poder preparar para fazer a colheita. Fazendo anualmente, a gente tem monitorado aqui os índices de fertilidade do solo, onde a gente conseguiu reduzir aí os teores de alumínio tóxico, né, que causam acidez do solo, e melhorando também a disponibilidade de nutrientes aí para as plantas e para a pastagem. A adubação, ela é feita sempre pensando também no sistema consórcio aí, pastagem mais nogueira pecã. Nessa área aqui o produtor, ele possui em torno de 10 cabeças, né, uma área pouco maior de meio hectare. Ele faz um manejo de pastejo rotacionado, deixando esse gado cerca de 2 a 3 dias. E depois ele encaminha esse gado para outros piquetes aqui da propriedade, onde que ele também tem áreas de potreiro e áreas de pastagem. Nessa área foram implantadas 2 tipos de pastagens, uma permanente e uma de inverno. 2 pastagens, uma permanente, que é a braquiária, um híbrido de braquiárias, cultivar sabiá. É uma pastagem que ela se caracteriza por ser uma pastagem perene. O produtor implantou uma única vez e ela se mantém permanente na área. O que acontece? Ela é uma pastagem que ela se desenvolve melhor no período quente, de verão. No período de inverno, ela acaba, então, entrando em senescência para o crescimento, e aí o produtor, ele faz a sobressemeadura com a Azevém, uma pastagem, então, de inverno, né, que possibilita, então, aumentar a capacidade de suporte aqui do piquete. Então, com isso, o produtor semeou 1 ano, 2 anos, 3 anos seguinte, automaticamente aí nós temos aí um banco de sementes aí de Azevém, e todo inverno, então, na medida em que a braquiária para, cessa o crescimento, o Azevém e a aveia preta também, que está sobressemeada aqui na área, acaba se sobressaindo e aumentando então a oferta de pasto de volumoso aí no período de inverno. Atualmente, o pomar saiu do período de dormência e está começando o processo de florescimento. Agora as nogueiras estão iniciando o processo reprodutivo, né? Teve o período de brotação, está em ampla brotação agora, iniciando o período de florescimento, que vai se estender até meados de novembro. A partir dali, então, a nogueira, ela vai começar a desenvolver os frutos e a colheita vai se dar em meados de março ou abril. Trabalhando com 4 variedades aqui. Uma delas é a cultivar Barton, que é a cultivar mais plantada no Brasil. E ela se caracteriza por essas flores, né? Parte das flores são masculinas, outras plantas têm flores femininas, então. E no processo de polinização vai se dar o cruzamento e o pegamento, então, dos frutos, né? O rebanho conta com 10 cabeças. Todos são chamados pelo nome. A primeira é a Luana, Nicole, Antonella e lá embaixo a Anitta. A marrom lá na frente, a Antonella, é gêmea, nasceu dia 13, 14 de julho desse ano, gêmea, com a Maia.
Tem mais as mães, né? Preta, aí é a primeira vaca, que é a mais antiga, e é a princesa que deu os gêmeos. A Estrela e a Cacau e a Mimosa, né? E o Touro, como é o nome mesmo? Mascherano. 6 anos aqui contigo. 6 anos hoje. O sistema integrado desempenha um papel fundamental também no bem-estar animal, proporcionando conforto térmico. A combinação de pastagens na criação de gado permite que os animais tenham acesso a áreas sombreadas e vegetação, que ajudam a regular a temperatura. O sistema integrado oferece essa possibilidade de conforto térmico para os animais, né? Você pode notar que os animais estão à sombra, estão pastejando e estão à sombra. E isso proporciona, então, um conforto térmico, bem-estar animal, né? O produtor também disponibiliza água, bebedouros de água ao longo da pastagem aqui dos piquetes. E isso faz com que o animal ele consuma mais verde, mais forragem, e aumente aí esse consumo voluntário e, consequentemente, a conversão também. Unindo o útil, que é a sombra, né? O bem-estar, ao econômico também, o retorno para o produtor. Então, como se trata de um pomar de área reduzida e com um terreno declivoso, o produtor aqui realiza, juntamente com a família, né, a colheita manual. Então, nessa colheita manual, o que precede ela? A limpeza da projeção da copa, né, através da roçada. Na sequência, também, o produtor ele realiza então a colheita, né, feita manualmente aí com estacas, com taquaras, e também fazendo a coleta dos frutos no chão. Por isso que é importante fazer esse manejo de retirada dos bovinos, né, cerca de 60 dias antes, né, para poder então garantir aí uma sanidade dos frutos aí que eventualmente são recolhidos do chão. Esse projeto de fruticultura ele nasce lá em meados de 2015 aí, a partir do incentivo do Poder Público Municipal, um projeto em parceria com a Emater aqui de Encantado, em que os produtores que implantassem, né, um pomar de fruticultura teriam uma contrapartida no valor da muda. Então, no caso aqui, houve uma contrapartida de 50% no valor de aquisição da muda, e isso então incentivou que diversos produtores aqui do município instalassem pomares, entre eles pomares de Nogueira Pecan. Então, a avaliação é de que a família ela vem se empenhando, né, busca sempre qualificação, participa, é parceira, participa dos cursos, nos seminários que a gente sempre desenvolve em parceria com a Emater e outras instituições, para entregar um produto de qualidade, entregar um resultado satisfatório, né? E com isso a gente também avalia o manejo, né? O capricho do produtor. Só para exemplificar, no mês de maio, junho, né, quando nós tivemos aí os eventos climáticos extremos, né, com muitas enxurradas, aí, pessoal também com escassez de pasto, essa era uma das poucas propriedades aqui da volta que a gente visualizava um pasto bastante fechado, né, um manejo adequado, e isso é retrato, né, do capricho, do cuidado da família, né, com a atividade, levando a sério a atividade com profissionalismo, né? Então, é muito satisfatório poder fazer parte desse projeto e acompanhar com frequência aí a família aí atendida. Além de produtor, Valdir é contabilista de profissão. Alia o trabalho na cidade com o trabalho no campo. Dedicação, né? Meu trabalho, dedicação, responsabilidade, né? Tem que cumprir todos os direitos legais na questão profissional, né? Uhum. E aqui também não é diferente, né? É diferente aqui também, tem os compromissos que a gente tem com eles todos, né? Com os animais, com o pomar, uhum. A comida para eles tratar, a comida, se a sempre está pronta, uhum. Tem alimentar eles a questão de forma adequada. Uma parte se vira um bom conta, mas tem que dar no coxo também, né? Tem silagem de milho. Uhum. Cacinha de soja, trigo moído, milho moído, sal mineral. Uhum. Médico veterinário acompanha, sempre tiver alguma dúvida, chama o médico veterinário que é da família, que cuida do meu lote, entende a questão toda, né? Nem eu, assim, já fui mais de carona, no caso, né? Então, eu acho que uma mudança enorme, assim, que se deu quando... Porque até teve anos, assim, que teve aviários, né? E depois foi mudando, daí com o falecimento do meu sogro e da minha sogra, então foi se mudando. E a gente também vai evoluindo. Então, a gente tinha escritório de contabilidade, né?
trabalhou também em empresas, então era mais na parte urbana. Então, com o tempo, a gente decidiu, então, retornar um pouco, né? Retornar mais para as origens, vamos supor, uhum. E como tinha as áreas para serem trabalhadas, então a família se engajou para trabalhar mais na área rural, no caso, né? Uhum. Para aproveitar também uma questão também de mudança um pouco de estresse, né? Do dia a dia, né? Então, a gente fez essa opção também. Só que, às vezes, tem também os seus prós e os seus contras, porque também trabalhar na área rural, às vezes, não, tu não tem, no caso, horário também, né? Com os animais. Então, quando é época também da colheita da noz pecan, tu tem que ir lá colher, né? Tu não pode esperar, né? Tem que ficar cuidando também do tempo, né? Se vai chover, se não vai chover. Então, como é uma coisa assim bem artesanal, a gente também tem esse cuidado, né? Eu sou filho de agricultores, né? Sou nato de agricultores, então meus pais, nós fomos primeiros moradores aqui nesse local, nascemos aqui na mesma comunidade, mas parte alta, né? E em janeiro de 68 eu morar aqui, fomos primeiros moradores aqui, então aqui está no sangue, né? Está no DNA da família, a gente também deveria, mas menos presente, né? Mas eu aqui, a questão do pai, a mãe, que nosso pai construiu aqui, tudo pela roça. E eu trabalho, eu friso a questão da família, da Mariângela, do Felipe, entende? Agora futuramente tem a Nora também chegando aí, já chegou, a Gina, a Gislaine. Então, assim, importante é ali esse trabalho aí, é pequena propriedade, mas a gente faz com prazer, com satisfação, né? E foram presenteados com essa vista abençoada. É uma benção realmente, essa parte aí do Cristo, para a tutora aí que nos protege, não só a nossa comunidade, o nosso município, enfim, o estado, a região, o estado e o país, né? Como nós somos católicos, né? A gente tem a nossa fé, uhum. E para nós, assim, além de ser turístico, também é uma alimenta, coisa assim de fortalece a fé, e é uma benção, né? Porque uhum. A gente acredita em Deus, em Jesus, né? Então, além do turismo, que é para o crescimento da parte turística, mas também tem a outra parte que é espiritual, faz com que a pessoa também se sinta bem melhor, né? Uhum. E tu tem um sentido na vida, né? Para crescer, para evoluir. Aí daí tu entende também a natureza, os animais. Só vem ao fortalecer a fé, como a Maria de Frisona, a fé, a esperança, entende? Como nós somos católicos, né? E praticantes, posso dizer, sempre ouvido na comunidade local. E aqui vem fortalecer a fé, o Cristo aqui. Quando ele vai lá com devoção, com fé.